galera, valeu pela atenção, pela força, pelos votos que o pessoal está dando no site lá do Senado. Está contando muito. A gente está nessa iniciativa aqui para justamente conseguir mais votos. Então é muito importante a participação de vocês. É um trabalho colaborativo, participativo, e vocês precisam me ajudar nesse trabalho.